Muito bom dia, são 8 horas mais 10 minutos, agora 8 horas 10 minutos, está começando Depois do Café, o Rádio Jornal onde Montes Claros é notícia, hoje segunda-feira, dia 2 de setembro, dia 2 do mês da primavera, né? Daqui a pouquinho já estaremos entrando nela. E a partir de agora você confere, é claro, as informações do que acontece em Montes Claros, no Brasil e no mundo. Nós estamos recebendo nesta manhã de segunda-feira aqui o secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo do município, Edilson Torquato, que vai falar sobre o primeiro seminário de inovação de comércio Brasil-China, que acontece no dia 12 de setembro de 2016, por ocasião da Fênix. Vamos dar então o nosso bom dia ao nosso convidado nesta manhã. Edilson, é um prazer ter aqui a sua presença nessa manhã de segunda-feira. Pode chegar o microfone mais para perto de você, Edilson, sem problema nenhum. Muito obrigado. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todos os telespectadores, a todos os ouvintes das redes sociais. É um prazer estar aqui com vocês. Prazer todo nosso, né? Vamos dar o nosso bom dia também para ele. Ele que está sempre com uma pedra no sapato de alguém, ele que está sempre analisando acidamente ou não, né, o comportamento, ou não. Às vezes amacia o comportamento político municipal e nacional. Bom dia, PCzinho, como é que foi o final de semana aí? Primeiro eu quero dar bom dia para o meu amigo Edilson Torquato, seja claro. Bem-vindo aqui no programa Depois do Café, para o meu amigo Paulo Mazola, sempre sorrindo, né? E quero dar bom dia também pro pioneiro regular, que hoje ele acordou meio louco. Pioneiro regular tá ali, falando 2016, o seminário, Brasil-China, 2019. Você tá voltou no tempo? 2019. Entrou naquele DeLorean do De Volta para o Futuro. 2019. E tá falando setembro, mês da primavera. A primavera começa no 21? Dia 21 de setembro. Mas não é o mês, não. O mês tem 30 dias. Mas é um mês. A gente fica 21 com outono. Gente, é uma discriminação incrível, né? É um mês, gente. Não, mas beleza, bom dia. Estamos aí, viu? Bom dia, né? Bom dia mesmo. Bom dia. Mesmo assim, bom dia. É um bom dia. Tá certo, então. Bom. Então, bom dia, Mazola. Quando eu falo pra você que o cara vem, já chega chegando, você ainda quer duvidar de mim. Bom dia, Mazola. Bom dia, Nairlan, bom dia, PC, bom dia, Dilson, nosso convidado. Até falando, você falando do seu amigo, a primeira coisa que ele fez aqui quando chegou foi perguntar por você, né? Não foi? Que ele perguntou em PC. Exatamente. Não foi realmente exatamente. Recíproco, o Dilson já chegou perguntando, cadê o cara? Exatamente. E final de semana, os mineiros, né? Um empate, uma vitória e uma derrota. Um goleiro se consagrando, outro falhando, e vamos discutir aí no nosso bloco. E o do América nem trabalhou, né? Porque o jogo foi 0-0, mas vamos discutir aí no nosso bloco esportivo aí. Muito bem, tá certo então. E para começar, é claro, são 8 horas e 13 minutos, nós vamos agora falar aí sobre o primeiro seminário de inovação de comércio Brasil-China, que ocorre no dia 12 de setembro de 2019, né, PCzinho? 2019. Edilson, muito obrigado, antes de mais nada, pela sua presença mais uma vez, e perguntar como é que foi o nascedouro dessa excepcional ideia, que com certeza vai dar um upgrade aí para as relações de comércio da nossa região e também da Fênix. Bom dia de novo. O nascimento disso vem desde 2017. A partir do momento que o nosso prefeito Humberto Souto me escalou para a pasta de Desenvolvimento Econômico e Turismo, ele pediu para que eu usasse toda a minha capacidade de conversar com as pessoas, todo o meu relacionamento que eu já tinha desde quando presidente da CI, em prol do desenvolvimento de Montes Claros. Então isso foi uma missão que ele me deu e falou que eu estava sendo escolhido justamente para isso, para tentar atrair investimentos para Montes Claros, por consequência, trazer o desenvolvimento econômico. Há muito tempo eu sou amigo da Sun Metals, principalmente do CEO, o senhor Jin, que é um chinês, e essa relação que era só de trabalho passou a ter até um lado pessoal. O chinês tem um carisma, eles quando são amigos mesmo. E ao longo desses tempos eu tenho conversado com ele, falando, gente, a China está toda doida para aportar no Brasil, é muito capital que tem aí. E eu brinquei com ele, falei, você podia, enquanto os seus projetos aqui não desrancham, você podia chamar esses amiguinhos seus da China e vamos lá conhecer Montes Claros, de repente tem alguma coisa que pode ser aportada aqui. Isso de uma conversinha, os chineses tradicionalmente são muito quietos, eles têm muita paciência. Passou um tempo, eu já tinha até esquecido disso, ele me ligou um dia.
o domingo, em cima de um cavalo, passeando. Uhum. Ele mostrou uma certa ansiedade assim, me mandando mensagem no WhatsApp. O cônsul topou. Eu nem entendi o que era o cônsul, eu esqueci. Aí é que ele foi me explicar na segunda-feira, que ele apresentou a ideia para o cônsul da China, para a região sudeste. É, ele abraçou a ideia e a partir daí as empresas que têm negócios aqui no Brasil, as chinesas, abraçaram também a ideia e hoje são 22 empresas que estarão aqui para conhecer a nossa região e principalmente ver possibilidade de negócios. É só um início, é uma conversa, mas a gente espera, pede a Deus para que torne-se em grandes negócios aqui para o Norte de Minas, principalmente Montes Claros e a região toda Norte de Minas. Oi, Edilson. Edilson, e o que você vai apresentar lá, Edilson, junto com a sua equipe, de potencialidade para os chineses investirem aqui? Quais são aquelas áreas assim, que vocês estão separando para mostrar para os chineses? Olha, pode vir que aqui tem resultado, tem retorno. Olha, Montes Claros e a região Norte de Minas, como um todo, é o retrato do Brasil. O chinês, os grandes investidores todos, eles têm uma visão muito, muito macro. Então eu tenho certeza que eles já sabem quais são os nossos potenciais aqui, independente do que a gente mostrar. Mas talvez hoje o atrativo maior seja o nosso sol. Então eles vão vir a partir de um empreendimento minerário que vai ser desenvolvido na região de Gamogol. E essas empresas que vêm, de alguma forma, podem vir a fazer parte dessa linha econômica, que é uma mineração, que não é pequena, são investimentos em torno de 2,1 bilhões de dólares. Já foram gastos só em pesquisa, aquisição de terras, as coisas, 160 milhões de dólares ao longo desses últimos 8 anos. E essa cadeia econômica tem as outras atividades correlatas que vai desde a segurança, a fabricação de equipamentos, a comunicação. Então tem que mudar e muito toda a estrutura que o Estado tem ou que a nossa região tem. Para isso então é que existe, que essas outras empresas vêm para fazer parte do projeto. Existe uma previsão de investimento nesse projeto da região norte-mineira disso? Tem, de claro mesmo, de que está em andamento mesmo hoje, esse projeto minerário, que ainda está em fase de pesquisa, mas eu acredito que em breve eles obterão licença. E já há um bom tempo, né, Edilson? Já tem, pelo menos 8 anos que está desenvolvendo, se não me engano, 8 a 10 anos. Uhum. Mas além disso, como eu falei anteriormente, a nossa vocação para a energia fotovoltaica já é uma realidade. Vocês estão vendo aí na imprensa o tempo todo. Certo. E aqui nós temos que fazer justiça, não caminho para o lado político, mas nós temos que fazer justiça a uma pessoa que há muito tempo vem batalhando com isso, além de nós, entidades, a ADENOR, que desde 2012 faz esse trabalho, nós, a ACI, eu enquanto presidente da ACI, peguei esse projeto, esses estudos desenvolvidos a partir de 2012 na ADENOR, levei a Fiesp, e a partir dessa visita que eu fiz à Fiesp em 2014, 2015, os empreendedores nesse segmento já vieram aqui a Fenix diversas vezes, e daí que veio essa expansão fotovoltaica com a ajuda principalmente do deputado Gil Pereira. Foi quem abraçou isso e passou o governo de Aécio, passou o de Anastasia, passou Pimentel, e essa bandeira foi carregada, e agora mais do que nunca o governo Zema também. Então é a redenção do Norte de Minas hoje, o nosso sol, que tanto nos castigou a vida toda, hoje é uma matéria-prima que nos levará a um mundo muito melhor. Dá bom dia aqui para Simone Moraes e fazer uma lembrança rápida aqui dos prazeres que a vida dá. Eu tive a oportunidade de participar da primeira reunião do prefeito de Grão-Mogol, Jefferson Figueiredo, até com assessores do deputado Gil Pereira na época, com o pessoal da Sul-Americana de Metais, com a SAM, quando a empresa estava sendo ainda transferida para os chineses, né? Transferida do grupo, que me fugiu o nome, do grupo do Antônio Hermídio de Moraes, Votorantim, para os chineses. Eles estavam com aquela preocupação toda de adaptação à legislação ambiental no Brasil, e isso deve ter o quê? Realmente uns 10 anos, que eu era secretário lá da prefeitura de Grão-Mogol. Sexta-feira a gente recebeu aqui no programa o Alexandre Pires Ramos, da ADENOR, falou muito sobre esse seminário de energia fotovoltaica, popular energia solar, para o pessoal entender, compreender, e eu fiz uma pergunta para ele que eu repito para você.
O norte de Minas teve, até agora, três grandes ciclos de desenvolvimento, notadamente Montes Claros. Nós tivemos, primeiro, a agropecuária. Depois, nós tivemos com a Sudene um processo forte de industrialização. Hoje, a gente vê, né, já num processo de consolidação, né, não de crescimento, porque cresceu muito, o polo da prestação de serviços na área de saúde e educação. Né? Então, virando essa força econômica. Você acredita, Edilson, que energia solar, que energia fotovoltaica vai representar o nosso quarto grande ciclo de desenvolvimento aqui? Acredito piamente. Já é realidade. Você vê hoje grandes terras, grandes áreas de terra aqui que antes eram castigadas pela seca, não dava nem para plantar capim, não servia para nada, e hoje são verdadeiras fazendas de energias. Pega o exemplo de Pirapora, que a Soratio instalou lá, vai instalar uma maior ainda, eu não sou muito bom de gravar números, mas uma maior ainda em Janaúba, e fora as tantas outras pequenas usinas. Aqui em termos de Montes Claros, aqui perto de Montes Claros mesmo, já tem uma que vai estar funcionando daqui a uns dias, aqui perto de Juramento. Já tem um outro investidor, um grupo de investidores hoje, que vai fazer mais 20 ou 30 pequenas usinas, inclusive já vai dar entrada hoje no licenciamento para fazer uma aqui perto de Juramento também. E isso desde o noroeste de Minas, desde você sair lá de Unaí, Urucuia e vindo contornando esse nortão nosso aqui, tem um mapeamento feito pela DENOR à época, como eu te falei, com grandes possibilidades e já realidade. Hoje não é mais um sonho, já é a realidade a energia fotovoltaica na nossa região. É realmente a redenção. Isso sem contar as indústrias de todo porte que produzem o seu próprio abastecimento, né, Edilson? Você tem uma ideia, todas as indústrias que estão falando instalar, que estão com projetos de instalação aqui hoje, já prevê isso. Por exemplo, a Eurofarm iniciou-se a terraplanagem do terreno de 250 mil metros, aqui no Distrito Industrial, onde será o Distrito Industrial 2, já estão trabalhando. Até com a empresa daqui que está fazendo isso, é outra preocupação nossa. Sempre que os investimentos vêm, a gente procura canalizar os trabalhos para as empresas daqui. A Cross está fazendo a terraplanagem deles lá, numa área de 25 hectares, onde será erguida uma planta com 100 mil metros de área construída, gerará, durante o pico de obra, cerca de 1.000 empregos diretos, e tudo isso prevê a energia solar. Então, é uma inovação que Minas Gerais está dando ao Brasil. Nós tínhamos até 3, 4 anos atrás o problema de como transportar essa energia. Produzida aqui. Mas porque o governo, não é simples, né? Porque você precisa das linhas de transmissão. Mas o governo atento a isso e por até solicitação e despertar dessa cadeia, dessas pessoas envolvidas nisso, houve a licitação de duas grandes redes de transmissão, uma sai de Bom Jesus da Arapa e vai, se não me engano, para Pirapora, e outra sai mais ao norte ainda e vai para Pires de Albuquerque, não, como é que chama? Couto Magalhães, perto de Diamantina, e tudo isso passa aqui no entorno de Montes Claros. Então a nossa região venceu mais uma etapa, que não adiantava fazer como fez em muitos locais do Nordeste, que tem energia eólica no Nordeste e não tinha as linhas de transmissões. Então isso está sendo sanado e pode acreditar. O norte de Minas, a partir desse novo conceito de utilização do nosso sol, vai ser, sim, um polo de desenvolvimento muito grande. Muito bem. Nós vamos para um breve intervalo. Daqui a pouco a gente volta, né? PC tem mais perguntas para fazer. Eu também quero saber, num âmbito político aí, sobre isso. A gente volta já, porque nós vamos tomar um pouquinho da água mineral Gramogol, né, Mazola? Isso, vamos tomar até também, da região, né? Sempre exatamente, já que a gente está falando de crescimento regional, é importante entender que a água mineral... Para falar de história também, Narlan, hoje não é sexta, mas é segunda, a gente vai ficando velho, vai ficando saudosista, né? Uh-huh. Eu lembro do dia que um mega empresário de Monsanto, não vou citar o nome dele, claro, ofereceram para ele comprar a fonte da água Gramogol, lá em Gramogol, por 20 mil reais. Ele falou que era um investimento que ele não acreditava e tal. Depois ele ofereceu 2 milhões e o pessoal não quis vender. A mesma pessoa. Meu amigo, não vou falar o nome dele aqui no ar. Se não. Outra coisa que eu tava reparando também, né, irmão? Falando da água mineral Gramogol, a distribuidora deles é ali perto da minha casa, né? Pois é bem ali próximo ali, no final da do vídeo de Abreu. Exatamente. Isso, né? Você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia.
Você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Sabe o que faz uma água mineral ser diferente da outra? É o seu nível de pH, uma escala que classifica se a água é ácida ou alcalina. A partir de 7, a água é de excelente qualidade. A água mineral Grão Mogol tem um pH de 7,43, por isso é considerada alcalina. Da próxima vez que for comprar sua água mineral, confira o pH no rótulo da embalagem. Água mineral alcalina é Grão Mogol. Todos os dias, a LBV diminui o sofrimento de famílias em situação de pobreza. Hoje você tem uma nova oportunidade de fazer o bem. Vamos juntos oferecer proteção a quem enfrenta o frio. Colabore. lbv.org/diga-sim. Sem tempo para enfrentar filas quilométricas para pagar? Não se preocupe, temos uma novidade para você. Com a Master, agora você pode efetuar os pagamentos de suas faturas no débito automático ou no cartão de crédito. É muito mais prático e rápido, sem preocupações. Mais uma das vantagens Master para você. Master, mestre em banda larga. Consulte condições. Protemax, proteção máxima. A segurança de sua família e patrimônio é coisa séria. Sistema de alarmes monitorados 24 horas via GPRS. Vídeo monitoramento, rastreamento de veículos, cercas elétricas, concertinas, câmeras, portões eletrônicos, cercas elétricas para proteção perimetral Speedride, ronda tático móvel para verificação de campo, além de equipe técnica altamente especializada. Ligue 38-3224-1010. Protemax, proteção máxima. Tudo ao vivo, a mais moderna e completa estação de transmissão de eventos e produção multimídia do norte de Minas. Dispomos de equipamentos Ultra HD e profissionais qualificados para garantir o máximo em qualidade nas suas produções e transmissões em tempo real. Um moderno sistema multiplataforma permite que a sua audiência veja o seu conteúdo onde preferir. Seja via TV, website, Facebook, YouTube ou qualquer outra mídia digital, você prepara o conteúdo e nós cuidamos de todos os detalhes para levar a sua melhor imagem para o mundo inteiro. Sabe o que faz uma água mineral ser diferente da outra? É o seu nível de pH, uma escala que classifica se a água é ácida ou alcalina. A partir de 7, a água é de excelente qualidade. A água mineral Grão Mogol tem um pH de 7,43, por isso é considerada alcalina. Da próxima vez que for comprar sua água mineral, confira o pH no rótulo da embalagem. Água mineral alcalina é Grão Mogol. Voltamos a apresentar Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Muito bem, 8 horas 29 minutos, estamos de volta, estamos conversando nesse momento aqui, né, com o secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo de Montes Claros, Edilson Torquato, falando aí sobre o primeiro seminário de inovação do comércio Brasil e China, que vai acontecer no dia 12 de setembro de 2019. Bom, como é que faz para participar? Quem vai ser o público que vai poder estar presente a esse seminário, Edilson? O seminário é aberto a todas as pessoas interessadas, como os outros eventos da ACI, da Fenix, dentro da Fenix. Então, não saiu ainda um canal de inscrição para a pessoa, para as pessoas se inscrever e participar, mas vai ser aberto ao público e a gente acredita que a capacidade do auditório da Rural será pequena, mas está sendo muito bem planejado e o que houver de excesso, provavelmente vai ser disponibilizado um terão na entrada, alguma coisa, então vai dar para todo mundo assistir. Vai ter ambiente para empresários daqui trocarem, até informalmente, informações com os empresários, com os representantes das empresas chinesas que virão, Edilson? Não, eu acho que mais vai ser... Isso tomou uma dimensão muito grande, então deixou de ser...
um evento de San Metais com a região e tornou-se alguma coisa entre o governo da China, através do consulado, e o governo de Minas. Então, no seminário, as empresas vão apresentar-se e vai haver painéis de discussões sobre os diversos temas. E esse contato assim, do empresário, eu acredito que não vai dar tempo para isso. Mas, normalmente, nesse tipo de evento, são disponibilizados os sites e a forma de acesso a informações complementares que sejam. Mandar um abraço aqui, Edilson, para o meu amigo Gil Martins, que está na audiência, nos acompanhando aqui agora. Compartilha, meu amigo. Tudo de bom, Gil. Então, eu acredito que o que vai ser dito, o que vai ser discutido, o que vai ser mediado lá com pessoas, serão três painéis que vai ter, cada painel com uma autoridade no assunto. Então, as informações que serão geradas a partir desse bate-papo, vamos dizer assim, vai sim chegar, vai fazer com que os empresários aqui tenham, cada um na sua área, o conhecimento necessário para, de alguma forma, usufruir dessa possível vinda dessas empresas para cá. É bom deixar claro que a gente não trabalha com promessas, mas a gente acredita que se essas 20 empresas, 22 empresas que estão vindo, são as maiores do mundo, cada uma no seu segmento, se eles estão vindo para cá, se eles vão discutir algum assunto aqui, é porque eles já veem alguma coisa aqui que pode gerar negócio no futuro bem próximo. Ô Edilson, no âmbito político aí, como é que você vê a participação do governador de Minas? Olha, hoje eu posso falar pelo que eu conheci na área técnica. Eu tenho tido, principalmente nos últimos 20 dias, depois nós começamos a trabalhar com esse seminário, todas as pessoas com as quais eu conversei que respondem pelo governo de Minas são pessoas tecnicamente qualificadas. Você não vê nenhuma ingerência política. Todos eles, desde o presidente, por exemplo, da CODEMIG, do INDE, do BNDES, são pessoas que eu, pelo WhatsApp ou pelo e-mail primeiro, mandei uma mensagem, porque o e-mail é acessível, você entra nas plataformas deles lá de cada entidade, cada ente, você vê o e-mail do presidente, uhum. Vamos dizer assim. Eu bastava eu passar um e-mail para ele, fulano, preciso falar com você, secretário de Desenvolvimento Econômico. Na hora ele já passava mensagem para o WhatsApp e a gente, com essa informalidade, trabalha dia e noite com eles, coisas que em gestões passadas a gente não via. Para você conversar com o secretário, com a autoridade, você tinha que usar um canal político. Uhum. Hoje não. Então eu devo parabenizar as ações do governador Zema, que assim como o prefeito Humberto Souto fez em Montes Claros, escolheu, desculpe a modéstia, mas em cada área, o que ele achava que era o melhor para a cidade, uhum. Sem nenhuma conotação política, uhum. O Romeu Zema tem feito também. Então eu acredito que nós estamos assim, em bons caminhos para quebrar muitos tabus, muitos paradigmas que impediam o desenvolvimento, principalmente econômico e social. Bom, estamos chegando ao final da nossa entrevista. Eu gostaria que você pudesse, então, Edilson, fazer as suas considerações finais, principalmente em relação a esse grande acontecimento que ocorre no dia 12. Eu quero agradecer a oportunidade que eu estou tendo de mostrar isso, dar um abraço a cada uma das pessoas que está nos vendo e compartilhar conosco sempre o que foi o nosso modo de viver. A gente sempre tem que acreditar que as coisas têm. Basta não ficar dormindo e ser, qual é aquele primeiro termo que você falou lá do Jeová? Pioneiro regular. Ser um pioneiro regular, isto é, estar sempre à frente, acreditando nos seus sonhos e saber que de todo limão você pode fazer uma limonada. O sol é o exemplo. Sensacional, muito obrigado, Edilson. Essa tá na sua conta. Tá na minha conta. Essa tá na sua conta, você pode ter certeza absoluta, viu? Parabéns, Edilson, pelo trabalho que está sendo desenvolvido aí. A gente está vendo uma... esses dias eu conversava com um grande amigo, Alessandro Mundim, da ESEC.